Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. My shoes on, I'm in the mood, cup of milk, let's rock and roll. Kink out, kick the drum, rolling on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of LeBron. Ding dong, call me on my phone, nice tea and I'll get my ping pong. This is getting heavy, can't hear the bass, bro, I'm ready. Woo-hoo. Life is sweet as honey, yeah, this beat treated like my... Sejam muito bem-vindos à Banda Vaga, que começou há mais de 50 anos, há 56 anos exatamente, com meu pai, o Arrojado. Quero agradecer a todos, ao padre, porque é o primeiro a entrar na nossa vida, nos nossos ambientes, na nossa loja é Deus. Então seja muito bem-vindo, porque eu coloco Deus acima de tudo. Quero agradecer a minha família, a mamãe, Zoraide, que começou junto com o papai. Então os dois são responsáveis por todas as lojas Guanabara. E agora eu, os nossos, meus irmãos, Erickson, Fábio, Lenny Marques, Michele, estamos juntos. E já está na terceira geração, que são nossos filhos, meus sobrinhos e minha filha Mayara. Então já estamos na terceira geração. Muito obrigada a todos, ao povo ribeirapuense que nos acolheu com bastante amor, com bastante zelo. Foi muito acolhimento de vocês. Muito obrigada a vocês que vão trabalhar conosco. Sejam muito bem-vindos. Precisamos de vocês. E precisamos de todos, né? Dos nossos clientes. Agradeço os meus amigos. Ao nosso gerente, Michel, que vai tomar conta dessa loja. Michel Platini, seja muito bem-vindo todos. Tá? Deus abençoe a todos. Sejam muito bem-vindos à Loja Guanabara. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos. Ó Deus, Pai providentíssimo, que entregastes aos homens a terra e seus frutos, para que todos, pelo próprio trabalho, pudessem proveito dos bens da criação, nós vos pedimos, abençoai esta loja. Abençoai também a todos os que aqui estiverem, proprietários, funcionários, clientes e amigos, a fim de que, pelo seu respeito à justiça e à caridade, nas relações de compra e venda, se mostrem todos obreiros do bem comum e se sintam verdadeiramente colaboradores no progresso da sociedade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Um salve de palmas. Sejam todos bem-vindos à Lojas Guanabara. I might be better on my own. I hate you blowing up my phone. I wish I never met your ass. Sometimes it be like that, but I'm not myself the night you're gone. There ain't no way I'm moving on. I'm not afraid to need you bad. Sometimes we both like wanna that. Love, we both wanna slide, both wanna argue until we're both right. You wanna hug, I kiss you goodnight. Maybe we're both just out of our minds. Bem, agora você chora.